two of us the tandem. Give us chance to the laser. E depois demos a falsa saída. E falámos de tirarmos a. Acompanhar o rock set da folga. E utilizar este braço para voltar a entrar no tandem. Depois demos a entrada para o tandem de hand grabs. Rock step, swing kick. Kick step. Devemos só devagar, vamos bem na frente. No hand in hand temos as mãos assim e também estamos aí nesta linha. Bom. Depois ele agarra assim, em vez disto, agarra assim e levanta para aqui. Sim. E agora estamos em diagonais. Rock step, depois eu altero aqui a por menores, mas fazem com que isto seja confortável. E depois, para sair, a ideia era. Podemos fazer assim? Assim? A falsa saída, ele mantém-me no corredor. Este corredor aqui. Portanto, a falsa saída. Ele trabalha este corredor. Não tenho nem hipótese, tenho que voltar aqui. Enquanto a saída. Ainda não. Boom! Ele abre o caminho. E deixem ir para o lado. E depois tivemos para-brisas. Sim, windshield wipers. Vou ser rotacional. Good job.